Vivemos na área do gozo, somente na área da treva. Somos filhos da perturbação que mastiga nossas mentes. E dentro dessa dor interior, nos ataca a dissonância internada. Para a rotação catastrófica, sem parada. Essa dissonância é a própria lembrança, é a própria visão, é a própria perturbação, é a própria dor interior. Portanto, a própria recusa de nós mesmos. Chega dessa canção, nunca escutada por ninguém. Maldita dissonância que já nasce dentro de nós. E aqui, apenas, a colocamos pra fora. E isso, você não entende!
Thank you.
pestilentação cerebral, eis que surgem sons absurdos que esfaqueiam constantemente nossos neurônios, pedindo brutalmente para sair de nosso raciocínio infectado. Não podemos segurar essa dissonância que já está muito viva e com o corpo formado. Maldita dissonância que já nasce dentro de nós, e aqui apenas a colocamos para fora.